Olá, meu nome é Maria Araújo, eu sou arquiteta e seja muito bem-vindo ao meu canal do YouTube. Hoje eu vim mostrar para vocês um projeto residencial. Eu já trouxe dois projetos aqui para vocês, tanto um projeto de uma clínica e o outro era um projeto de um estúdio de manicure. Então hoje eu trouxe um projeto residencial, tá? Não vou mostrar o projeto inteiro, só vou mostrar o projeto da cozinha para vocês, até mesmo para que o vídeo não fique muito longo, fique um vídeo um pouquinho mais curto. E também eu posso mostrar para vocês alguns detalhes da marcenaria, do detalhamento que eu fiz desse projeto, tá? Então vamos lá. Falando um pouquinho da cliente, não posso esquecer. Essa cliente, ela comprou uma casa do programa Minha Casa Minha Vida e ela me contratou bem no comecinho ali, bem, tava sem revestimento, sem nada. E ela falou assim, Mário, eu quero uma casa que seja confortável para mim, que tenha um ambiente maior, né? Que ali a área social dela é toda integrada com a sala de estar. Então, ela queria ali que ela pudesse acolher a família dela. Então, ela me contratou com esse intuito de que eu pudesse ajudar ela, porque afinal era a primeira casa dela. E então, ela tinha muito amor à casa por conta disso, sabe? Eu acho que quando a gente consegue uma conquista como essa nossa primeira casa, a gente quer fazer tudo do bom e do melhor. Então, a gente. E poder fazer parte disso, poder fazer parte de um sonho de uma pessoa, a primeira casa da pessoa, eu acho que é extremamente gratificante para qualquer profissional, tá? Da área da arquitetura ou design de interiores, até mesmo engenheiro. Então, eu tive muito orgulho e muita felicidade de participar desse projeto, tá? Então, vamos lá. Vamos começar aqui pela planta para ficar mais fácil. Esse projeto, como eu tinha dito, ele é uma sala integrada com a cozinha. A sala ela tem um pé direito de 4 metros e a cozinha já tem um pé direito de 3 metros, que é o padrão, tá? Essa cozinha ela tem 2,86 por 3,76. Isso a gente não contar o corredor. Mas é uma cozinha assim, um tamanho legal, um tamanho médio de uma cozinha, tá? E algumas soluções que eu trouxe para essa cliente. E um dos layouts, eu dei 2 layouts para ela, ela acabou escolhendo o primeiro layout que eu tinha apresentado. Como ela queria essa mesa de jantar bem grande, de 8 lugares, ela falou assim, não, acho que é melhor a gente deixar aqui para poder caber essa mesa, tá? Porque a mesa também tem bastante lugares, aqui tem 4, então cabe uma galera aqui na casa dela. Então, se ela quiser trazer amigo, família, cabe todo mundo aqui, tá? E aí, deixa eu mostrar as imagens para vocês, que eu acho que fica muito mais fácil por imagem do que por falar. Peraí. Aqui. Essa é a primeira imagem quando a gente entra na sala. Perdão, quando a gente entra na cozinha. Deixa eu pegar outra imagem que eu acho que fica muito melhor. Aqui, ó. A gente chega e já vê a cozinha aqui. Aqui eu usei marcenaria cinza. Eu usei MDF também, cor de madeira. E usei a bancada aqui, ela é granito São Gabriel. Coloquei aqui uma cortina lavável. Os revestimentos da parede é calacata em formato maior. E no piso eu coloquei o porcelanato de concreto aparente. Então ele traz um ambiente um pouquinho mais leve, um pouquinho mais clean, para não pesar tanto, porque tem tanto é um ambiente integrado, tá? Vê se eu mostro para vocês uma imagem, ó, algumas imagens eu vou deixar passando aqui para vocês verem um ambiente totalmente integrado com a sala de estar e a sala de jantar dela, tá? Mas voltando aqui para a cozinha, vou mostrar para vocês como que eu mostro para o cliente, como essas ideias que eu passo de imagens, que eu trago para a imagem, eu coloco isso em projetos executivos. Então, aqui eu coloco algumas vistas dessa cozinha para ela, tá? Para ela conseguir mostrar isso pro profissional, pro marceneiro, pro serralheiro, para ele conseguir executar isso com excelência, tá? Então, ela poder até mesmo cobrar ele depois. Falar assim, ó, não foi isso que eu pedi assim, ó, porque você não tá seguindo a imagem. Então, ela fica também ciente do que tá acontecendo. Então, aqui vem tudo detalhado, tá vendo esse armário maior dela? Apesar dele ser um armário alto, ele é um armário estreito, ele tem 35 centímetros por 1,74 de comprimento. Então, ele é um armário não tão grande. Então, às vezes, se o marceneiro erra e faz um armário maior, mais largo, ela perde espaço na cozinha, porque tudo é pensado para ergonomia desse espaço, tá? Então, aqui eu coloco todas as soluções, todos os detalhamentos, aonde tem iluminação. Igual a cristaleira dela, a gente tem as prateleiras e eu coloquei iluminação nessas prateleiras para mostrar os copos, os pratos, as taças que ela tem aqui, né? E aí eu venho detalhando bancada por bancada, que é onde fica o forno. A gente coloca o nicho do forno, o nicho do micro-ondas, o gavetão que tem aqui embaixo. É aqui onde fica a abertura da cuba, a forma como a porta abre, o que é? É uma basculante, é uma porta, e assim eu vou detalhando cada um deles, né?
a marcenaria, o tipo de puxador, se é de cabo, se é de botão, e qual que é para que esse profissional possa executar. E aí também vem o da marmoraria, como que o marmoreiro vai fazer, quais são as medidas, fica até muito mais fácil você conseguir até mesmo orçar. Porque você pega esse projeto e faz várias cópias e manda para profissionais diferentes para você orçar, se eles estão orçando em cima do mesmo projeto. Olha isso, que legal. Então você consegue ter uma média. Porque às vezes você fala, eu gostaria de uma cozinha e tal. Aí você vai em outro profissional fala assim, olha, essa cozinha vai ficar X, mas às vezes na cabeça dele, ele vai entregar um tipo de serviço, mas na sua cabeça ele vai entregar, entendeu? Então assim você consegue enxugar mais, você consegue ter certeza do que ele vai entregar, tá? E você consegue até mesmo cobrar ele mais pra frente. Então, esse é um projeto bem mais detalhado, ó, detalho tudo, até mesmo a serralheria. Espero ter mostrado para vocês. Tentei fazer esse vídeo não ser tão longo assim, também não ficar tão cansativo para vocês, tá? Mostrando o projeto de detalhamento do que eu entrego aqui comigo no escritório. Eu espero que vocês tenham gostado. Caso vocês queiram ver mais projetos de cozinha ou até mesmo mais ambientes desse mesmo projeto, é só me solicitar aqui embaixo, tá? Para quem não é inscrito, eu peço para que se inscreva no meu canal e deixe seu joinha caso vocês tenham gostado. Tchau, gente, até a próxima!